Ai, filha da puta! Filha da puta é você! Tá começando mais um Prateleira e hoje o tema é maravilhoso. Vamos falar sobre os melhores jogadores calvos desse futebol mundial. Calvos, que maravilhoso! Palmas! Palmas para os calvos. Oh. Pela primeira vez na história, a era dos calvos veio pra ficar. E veio tá sendo motivo de orgulho. Até a molecada de 15, 16 anos tá fazendo corte de cria aí. Larga o minoxidil e assume a calvície. Mas é verdade isso. Acho que nunca antes na história desse país nós pudermos presenciar uma revolução social tão genuína quanto essa do empoderamento do calvo. Porque até então era motivo de piada e, de repente, era motivo de piada. O calvo está sendo valorizado. O homem calvo está tendo seu lugar ao sol. Mas tem que passar um protetorzinho, né? Tem que passar um protetorzinho, porque tem calvo aí que tá ficando rosa na cabeça, velho. Isso não é bonito, velho. Destaca mais a sua calvície. Rosa na cabeça? Rosa na cabeça. Cabeça rosa é foda. Cabeça rosa é foda. Vamos dar aqui primeiro. A gente queria vamos homenagear. Vamos resgatar os calvos da história do futebol. Vamos homenagear muitos calvos. Por exemplo, o Rivaldo, o calvo, Romário, Zidane. Agora a gente vai pro Basílio. Basílio. Depois desse show de hostilizações a você, calvo, que está nos assistindo. Não, a gente está valorizando o calvo. Estamos valorizando, né? Mas com sarcasmo. Mas tem que ser calvo aquele que tem uns buracos na cabeça. É isso. Inclusive, vamos começar com a primeira categoria homenageando o grande calvo do futebol brasileiro, Paulo Baier. É a primeira prateleira aí. Então, o cara mais pica dos calvos entra na categoria Paulo Baier. É isso, o mais pica desses calvos aí, e olha que tem calvo, hein? Não tinha como o cabelo dele resistir tanto tempo também, né? Uma hora ia cair. Com seus 132 anos, muito cego. Foi caindo, né? Precisa também ser cabeludo pro resto da vida. Paulo Baier, esse cara aí maravilhoso que, enfim, virou Deus aí. Mas hoje aqui é só calvo atual? Calvo em atividade, por mais que a gente meta um Iniesta aí que... né? Já não sei se tá tão em atividade. Não acompanho o futebol japonês. O Iniesta? Caramba! Ele tá jogando ainda? No futebol japonês. Segunda categoria, vamos pra muita bola e pouco cabelo. Enfim. Muita bola e pouca telha? Muita bola e pouca telha, exatamente. Diz tudo, você que é calvo, mas joga bola pra caramba. Terceira categoria vai pra mestre dos magos. Enfim, é aquele calveludo, né? Calveludo. Tem cabelo, mas é calvo. Cabeludo. Não é porque o futebol às vezes some do nada, mas ao mesmo tempo é um cara muito importante? Também pode ser. A gente tem muitas interpretações pra mestre dos magos, porque é uma figura foda, o mestre dos magos. É foda mesmo. Quarta categoria, apenas mais um calvo no futebol. Gostei dessa categoria. É bom. Me surpreendeu. É o Chorume, já. Acho que eu não participei da reunião de criação desse quadro. Não é o Chorume, é só É a xepa. Tem uma certa insignificância. É isso, é a xepa dos calvos. Não, xepa não, você tá... Pô, xepa dos calvos, você consome ainda. Xepa, lixo, não. Xepa essa palavra lixo a gente não usa. Você vai chamar de Chorume agora? Não, Chorume é uma coisa, xepa você consome. Não, a xepa é o resto. É o resto. É o soborô. É apenas mais um calvo no futebol, apenas mais uma fruta naquela cesta. É, xepa é quando você vai na feira, já acabou a feira, você sobrou lá uma mão meio podre. Quinta categoria, devia fazer implante. Brincou com o Por que devia fazer implante? Ah, porque eu acho que, tipo, é um calvo que, mano, não merece ser calvo. Não merece ter essa alcunha de calvo e bom jogador de futebol. O cara que faz implante é um covarde? Eu acho que é. Polêmica. Eu acho. Polêmica. Ele arregou pra calvície? Cara, eu acho que talvez. Ele tá dando um tapa na cara de Deus. Falando... Eu recuso a sua vontade. Vamos falar então do Aubameyang, que pra mim é um calvo curioso, porque ele disfarça a calvície dele. Mexe umas estrelas, muda o cabelo toda hora, mas no final a testa dele sempre começa depois de 2 quilômetros do olho. Então, exatamente. Eu acho que ele tem o desenho da calvície parecido com o do Ney. É verdade, Ney. Não é que falta cabelo onde tem cabelo, é que a testa dele é um outdoor, né, na verdade. É um outdoor. Podia ser usado pra publicidade. Podia. E o Uber de um lado pro outro tá dando R$470. Não, 470. Mano, jogou muito bem no Borussia, fez a carreira lá e realmente despontou, né, como o próximo atacante depois do Lewandowski. Botava a máscara da tiazinha, então também tem um apelo ali estético. Jogador de velocidade. Velocidade. Jogou no Arsenal depois. Olha lá, Peraí, essa foto tá mais. Não, isso aí não é possível que ele nasceu assim. Isso aí ele faz esse corte. Não, isso é loucura. Não é, porque o cabelo dele começa na metade. Mas não na metade da cabeça. Não, isso é loucura. Uma calvície
Excêntrica. Isso é loucura. É que essa foto ele tá correndo, aí o cabelo foi pra trás, tá ligado? Sabe o que parece? Gargamel, né? Ele tá com uma máscara igual a minha, só que assim, pra trás, aqui, ó. Tem outra cabeça aqui, ó, peluda. Tá a cabeça de um lobisomem aqui nas costas. A gente vai analisar só os cortes de cabelo ou analisar o futebol também? Não, o futebol. Acho que o futebol tá... O futebol tá aí, tamo falando, ó. É um jogador que tá escapando desse corte do Barcelona, né? Vai embora Depay, vai embora um monte. Eu não tava sabendo disso. Ah, tem uma galera ali que vai embora com a chegada do Leva, do Rafinha. E aí, o Alba é um cara que não tá cotado. Todo mundo quer ele no time. Realmente encaixou muito bem com o Xavi. É um bom jogador, mas eu não sei. Não sei, cara, se é tudo isso não também. É um cara que passa meio... Eu acho que ele é só mais um calvo no futebol. Não. Eu acho. Só mais um calvo? Não, eu acho que ele tá no meinho. Mestre dos magos. É porque a calvície dele realmente é excêntrica. Mas assim, falando de futebol, o futebol dele é... Eu acho... Sempre achei mais ou menos. Pra mim é mestre dos magos. Tá no meio. Ele não, não é então, nem destaque. Eu vou ser polêmico, eu vou com o Magal. Apenas mais um calvo no futebol. Também acho que nessa lista aí ele é apenas mais um calvo, hein, família? Tem uma lista boa de calvos aqui. Nunca teve um protagonismo no futebol. É, nunca foi. Por muito tempo ele foi um grande destaque do continente africano. Só que ele nunca foi a unanimidade. Pra mim ele é o calveludo, mas tudo bem. Vocês venceram. Calveludo? É. Não, é. Talvez na estética ele seja calveludo. Mas com o futebol ele é apenas mais um calvo. Ué, mas aí então temos o problema, porque elas podem coexistir, né? Tipo, ele é um calveludo, mas é apenas mais um calveludo no futebol. Bom, enfim, vocês ganharam 2-1. Apenas mais um? Não, claro que ganhamos. Você acha que você vai entrar na minha mente de novo? Não, pelo contrário, falei, pode fazer. Sabia que ele tá jogando a isca pra você. Ele faz, eu já percebi. Ele vai dando argumento até eu falar, realmente. Aí todo mundo nos comentários, o Bira de novo, só fala o que o Bolívia quer. Apenas mais um calvo no futebol. Vamos agora pro Brasil, vamos falar dele. Scarpa. O Scarpa é calvo? O Scarpa é calvo, que? Mano. O Scarpa é calvo? Porra, claro que é calvo, mano. Peraí, calma aí. Não. Como não? Eu sempre lembro, é porque eu acho que ele é... É calvo, é que é suado, aí... Não... É calvo pra caralho. Não. Não é o corte, gente, ele é calvo. Não. Alguém aqui acha o Gustavo Scarpa calvo? Olha isso, é calvo pra caralho, esse cabelinho caindo na frente. Pô, vocês estão tirando. Aí fodeu, aí 98% da população brasileira vai ser calvo. É, exatamente. Vocês acham? Comenta aqui no vídeo se vocês acham que o Gustavo Scarpa é calvo ou não. Eu acho que tem mais calvos. Poxa, tem muitos caras melhor pra pôr aí. Caralho, mano. Limbo! Não. Mal demais. Tá bom, então. Mal demais. Me recusa a participar. Magafão, vou embora. Vou embora. Tá bom. Não, vamos falar sobre o Rafinha. Moicalvo. Rafinha, sim, é menos cabelo. Rafinha moicalvo, pô. Rafinha basta. Ele, desde que fez o moicano pra disfarçar a calvície, o pessoal parou de perceber. Mas é, porque assim... quando você faz o moicano, você dá a entender a quem não reconhece sua calvície de que esse raspado até aqui é por opção, porque você raspou, mas na verdade não é, porque não tem cabelo mesmo. Não tem cabelo. O Rafinha, apenas mais um calvo no futebol. É, apenas mais um calvo pegando Gatorade, né? Tá bom, mais um calvo no futebol pro Rafinha. É isso, não tem o que discutir nele. Vamos falar sobre ele, o goleirão Everton. O Everton é calvo. E também disfarça com a barba e o cabelo na régua. Então, tudo é calvo junto. O Everton? Olha o tamanho da testa dele. O mano. Everton é... Peraí. Não, como assim? Olha isso, ele é muito calvo, gente. Pô, calvo é o Tafarel. Não, mas aí também é um outro... É o Tafarel, é calvo. Olha onde começa o cabelo dele, meu. Não, ele é muito calvo, família. Não considero. Não considera calvo? Não, vocês estão pegando muito... É porque tá parecido com você, esse pá. Não, pode ser. Mas, mano, é assim, é... Não é chega a ser... É que eu acho que calvo é que tem uns buracos em cima aqui, ó. Porra, faltando... Mas tem um buraco ali, olha é isso. Só, mas a entrada é diferente. Mal tanto de testa que ele tem. É diferente, mas tem uma entrada pesada ali, mano. Bom, o Everton é um belo de um goleiro. Eu acho que você não achou porque ele tava calmo, porque ele jogou pra trás o cabelo. O pouquinho que ele tinha aqui, ele passou ele gel. Ele puxou e fez o combo over. Agora tá essa pequena área aí, ali que vai bater o pênalti, sabe? Pequena área, velho. Pra mim, muita bola e pouco cabelo. Muita bola e pouco cabelo, belo goleiro. Eu fico tranquilo com o Alisson, com o Ederson e com o Everton no gol do Brasil, tanto faz. Muita bola e pouco cabelo, com Everton. Muita bola e pouco cabelo. Muita bola, pouca telha.
Muita bola e pouca telha pro nosso querido Everton, goleiro do Hexa. Vamos agora de gringo de novo. Ele, Gareth Bale. Gareth Bale? Vocês estão loucos? Mano, vocês estão de maluquice. Vocês estão loucos, mano. Calveludo, mano. Vamos colocar o Birubiru daqui a pouco. Birubiru. Olha isso. Peraí. Olha atrás. Todo mundo tem direito. Olha atrás. É o famoso cabelo. Todo mundo tem direito de acordar num dia ruim, velho. Não, mano. Bad hair day. Isso não é acordar num dia ruim. Isso é falta de cabelo pesado. Parece uma casinha de João de Barro o cabelo. Olha isso. Mano. Ele vai fazer o penteado agora, não dá nem pra esconder a calvície. Mano, olha o chumaço. Ele tem coque samurai. Uma pessoa que tem coque samurai jamais pode ser chamada de calvo. Como não? Ele é mestre dos magos na sua calvo essência. Samurai? Não pode, mano. Mestre dos magos simula cabelo onde não tem. Calveludo, é. Mestre dos magos. Total, Alcindo, velho. Alcindo, é. Acho que é a primeira vez na história do jornalismo esportivo que um programa está revelando a calvície de Gareth Bale. Revelando. Eu não sabia. Eu acho que é inédito. Acho que aqui sim, lá no Reino Unido, nos tabloides, The Sun já deve ter... Mestre dos magos pro Bale. Ele, sucesso em todos os lugares onde pisa. Iniesta. Que a gente nem sabe se ele tá jogando ainda, né? E dei uma entrada pro Iniesta que, né? O Iniesta é um dos grandes craques que a gente teve a chance de ver jogar. Tá no finzinho da carreira, mas eu não aceito nada menos que o Paulo Baier pra ele. Não, é assim. E o Iniesta é o famoso calvo aos 15 anos, né? Pra mim, o Iniesta é Paulo Baier mesmo. Paulo jogou Baier, muito. Ele tem uma semelhança com o Paulo Baier também, né? Tem uma semelhança. É, ele é o genial assim, igual. Futebol é quase igual, assim, do Paulo Baier. Vamos falar agora sobre Nenê. Nenê tá calvo? Não, Nenê é acho calvo. Acho que é calvície meio... É o... Pode ser de idade? Pode, mas é calvo. É o Benjamin Button. Mas eu acho que é uma calvície que não é tão assim, não. É uma calvíciezinha. Porra, mano. Pô, pra a idade dele, tem uma chumaça de cabelo desse que ele tem, é respeito, né? Mas, amigo, ele não tem 60 anos. Tem 40. Pô, 40 já tá assim. 40 cabelo. Tá bom, de cara, topetinho ainda, hein, mano? Não, esse topetinho aí, ele só acentua a calvície. Que não, isso? Calvo. Você é sendo muito rico. Você que é calvo, porra, mano, porra, desiste tá do gel. Muito rigoroso, mano, com a calvície do Alê, para alheia, de. Cara. Mano, para de fazer assim, topetinho, porque a tua testa fica com 2 km, amigo. Você quer que ele põe o quê? Franjinha aqui, ó, no meio da testa? Tipo, a franjinha. Não, mas sei lá, pô. Oh, qual que é? Ele tá com topetinho ainda, 40 anos, um homem bonito aí, jogando bola ainda. Não, pô. É um homem bonito, eu jogando bola. Bola, mas, pô, é calvo. Vocês estão completamente loucos. É programa sobre calvo ou gente que tem cabelo hoje? Top galera que tem cabelo. Eu concordo com ele, tá? A gente tá fazendo um motim contra você. Não, você isso escolheu, é loucura. Esse você escolheu cara é os louco. Nomes errados. Isso não tô falando que o cabelo dele tá completo como se tivesse 20 anos. Mas eu acho que não chega a ser o calvo. Não mas chega, ele com 20 anos já tinha esse cabelo calvo. O Lucas, o próprio Lucas tá na foto com ele ali, ó. É não, mais calvo o Lucas que ele. É muito calvo. O Lucas tá na lista. O Lucas a gente vai falar. O Lucas é... Na moral, tá de boa o cabelo do Nenê, mano. Tá de boaça. Eu acho. Mas... Bom, então... Vamos categorizar. Não, vamos perdi categorizar. O Nenê, né, velho? Mais um que eu perdi aí nessa lista. Se ele pôr um pouquinho de cabelo a mais, já era. Virou cabeludo de novo. Devia fazer implante. É, vamos pôr outro meia que já jogou no Vasco. Canhoto também. Bruno Cheddar. Bruno Cheddar, eu aceito pôr o Bruno Cheddar. Ele não é mais calvo que o Nenê. Nenê. Ele é mais calvo que o Nenê. Eu acho. Não, o Bruno César é calvo demais. Calvo até nossa, demais. Esse daí realmente até é. Incomoda um pouco a calvície dele. Tô brincando. Pô, ele é calvofóbico, Magal. Muito calvofóbico. Ah. Véio. Por isso que ele colocou os caras com um pouquinho de cabelo. Que a gente não ia enaltecer os calvos aqui nesse programa? Não, a gente só enaltece o calvo. Porra, jamais estaria jogando contra um calvo. O Bruno Cheddar é mais um calvo no futebol. Ele mais um calvo no futebol. Né, nunca jogou, sempre ameaçou jogar alguma sempre coisa. Ameaçou. No Corinthians ameaçou. No Palmeiras ameaçou, no Vasco ameaçou. No resto tudo ameaçou, velho. Já teve cabelo, não já? No Sporting acho que foi melhor. Aí, ó. Aí ele não era calvo. É mais jovenzinho, mas aí, ó. Olha aqui no Vasco, aqui calvo do lado, pra ó. Aí, essa aí não, ali. É, essa é de cima. Aí já aí, entrou. Aí, aí, ó. Aí já ó. Veio tudo assim. O ó, brilho nem, da testa já tá até aqui. Não, não, mano. Que nem a lavoura, os gafanhotos na lavoura, assim, ó. Vamos pôr o Bruno César no mesmo lugar de precisa de implante, vai. É, mas é tipo muito zoado, é? Eu acho que ele tem que estar no pouca telha, muita bola, igual o Everton. É, eu também acho. Eu também acho, é muita ali. Bola e pouca telha pro nosso Everton Ribeiro. Ai, caralho. Cravei.
Davi Luiz. Esse daí, enfim, eu acho o maior calvo hoje em dia. Ele enganou muita gente por muito tempo. Eu não tô falando do futebol, não. Tô falando da calvície. A gente achou que era cabeludo. Sempre um cabelo vasto, né? A cabeleira de Davi Luiz, que inclusive... No Chelsea já... vendia a peruca do Davi Luiz. Exatamente. Quando molha que é o perigo, Biraldo. É isso. Molhou? Olha lá, olha aquela... Não, aquele ali na entrevista ali, no... Nossa. É que molhou. Meu irmão, choveu... É isso. Sabe qual é o problema? Que eu não consigo imaginar o Davi Luiz com outro corte de cabelo que não seja esse cabelão, sabe? Tipo, ele vai virar um Alcindo. Ele vai virar outro tipo de pessoa. Vai ser que nem que você, quando você raspa o seu poodle, que você fala assim, é um poodle ou um rato que eu tô aqui agora em casa. Você não vai reconhecer mais. Não pode. Ele é o estereótipo da Maria Bethânia. Ele é o estereótipo do Mestre dos Magos, né? É, o calveludo. Completamente. Completamente. 100%, 100%, 100%, ele é o calveludo, ele é a representação do calveludo. Não, ele é a representação do calveludo, velho. Pode não tem pular. Como. Pô, pior que ele na época da seleção brasileira, ele ainda tinha cabelo pra caramba, escondia cabelo ainda. Cabelo pra caramba. Não tem jeito. Davi, agora... Mestre dos Magos. Amigo. Vem agora... Salah. Salah é calvo? Tanto jogador... Não, parece que só tem... Eu posso falar, o Mané é muito mais calvo que o muito Salah. Muito mais, cara. Mano... O Mané é muito mais calvo que o Salah, vocês estão loucos. Olha o tá, Mané, cara. Vamos falar do Mané. É o Mané, caralho. Tá, o Mané substituiu o Salah. Porque realmente o Mané é calvo. E ele o Mané só tem o cabelo é bem aqui, calvo. Ó, ele só tem um pouquinho aqui, ó. O Mané é bem calvo, tem toda a circunferência do planeta Terra. Ele tem a bordinha da camisinha, que é mais grossinha assim. Não, de fato, o Mané, ele tá... Ele Auréola tá, de anjo. Auréola. Ele tá começando a ter o mesmo problema do Alba, velho. É um anjo. Que é começar o cabelo na metade da cabeça. Não, não é na metade, não. No segundo terço. No terço final. É o cabelinho, final. O cabelinho de capuz, assim, ó. Que ele faz assim, ó. Deixa o capuzinho na metade, assim. Mané, pra mim, muita Paulo Baier. Joga muita bola, velho. Joga muita bola. Pode não ser o calvo... Não é tão lembrado pela sua calvície, talvez não seja, mas pelo seu futebol, entendeu? Paulo Baier pro Mané. Tudo bem, pode, vamos dar uma força aí, já que o cabelo, né, tá f***. É que assim, eu sei que a gente não gosta muito de ficar comparando com quem já tá na prateleira, mas acho que o Iniesta... Sabe qual é a pior graça de não ter convidado? De não empatar nunca pra chamar a criança de boa. É verdade. Nossa, é verdade. Então já sei. Vamos chamar agora, criança. Vamos chamar agora. Ih, largou. Filha da p***. Deve ter passado o caminhão de sorvete na frente aqui do estúdio. É, um sorvetinho. Ele foi comprar uma paleta, né? Comprar uma paleta de criança mexicana. De bigode. Chegou. Ô, criança de bigode. Chega. Palmas aí. Pra criança de bigode. Palmas pra criança. Ô, criança de bigode, você nunca vai ser calvo, né? Ou você, como que deixa eu ver a sua telha. O seu avô materno. O seu avô materno tem muito pera cabelo. Peraí. Levanta a franjinha. Não, tá bom. Peraí. Cabelo. O Mané vai pra categoria mais alta, que é Paulo Baier, pelo futebol dele. Não é de calvície, é pelo sabe futebol. O Mané, né? Sabe. Sim. O Mané, porra. Ou ele vai na de baixo, pouca bola e muita... pouca telha e muita bola. O cara não sabe, né? Acho que lá em cima. Palmas pra criança palmas de bigode. Palmas pra criança de bigode. Muito bem. Sempre falar. Muito decisivo. Lúcido. Lúcido e com uma opinião firme. É impressionante o que ele não hesita em falar as coisas. Paulo Baier para o nosso querido Sadio Mané. Pode botar o fingir que é o Salah ali. Tá? Não, tá bom ele lá em cima. Eu acabei concordando, sentou na minha mente. É, eu entrei na tua mente. Eu entrei na mente do Bolívia, p***. Vamos, time, caralho! Me respeita, filho! Eu que tenho esse martelo. Vamos falar agora sobre o Arthur, da Juventus. O Arthur é calmo? Mano, procura Arthur Juventus, Arthur, velho. Porque assim, é porque Arthur, por exemplo, vamos falar dele? Tem cabelo e não tá, tipo assim, não tá no auge dele. Por que a gente tá falando de Arthur? Porque a gente quis resgatar. Você coloca Arthur Mello, parece cantor de samba. Tem uma testinha maiorzinha que a normal? Valeu. Tem. Eu acho calmo. Eu acho bem calmo. Mas por que a gente tá falando de Arthur? Falando sério. Fala pra ele falar o melhor. Fala o personagem melhor, Magal. Vai. A gente troca. Lucas Leiva. É, como é que chama aqui? Não, pensa num calmo. Luiz melhor. Gustavo, que jogou na seleção. Todo mundo tá falando dele agora. Deixa o que claro. A gente tem que saber se ele é calvo ou não. Eu queria descobrir. Daniel Fabinho, é do Liverpool. Daniel Alves, Fabinho do Liverpool. Fabinho é raspado. Fabinho, vamos procurar. Fernandinho, que voltou agora pro Atlético Paranaense. Calvo. O Fernandinho é calvo. Fabinho. Olha lá, ele tem aí, ó. Fabinho. Magal se juntou agora, que ele deu Fabinho o entrou no lugar melhor. Do Arthur. E palmas pro Magal, que acertou uma!
Aê, Magal! E tá. É o cara, ó, e é o exemplo que a gente falou que é mau caráter, porque ele não assume essa calvície. Tenta dele. Tenta disfarçar raspa. E ele raspa tudo. Aí fala, é, não, é porque eu ele gosto é do de perfil tudo. Miranda de calvos. É. Que raspa pra não ser pego no doping. Isso, e fica com a cabeça de bexiga. No Mônaco ele tinha quantos anos? Porque também pode ser o famoso calvo aos 21 também, né? Cara, Magal, você cravou no Mônaco, ele era calvo aos 21 mesmo. Não. Não, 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 não. Bom. Fabinho, ah. Eu, muita bola e pouca telha. É muita bola e pouca telha, nunca pode pôr lá. Bola. Fabinho, muita bola e pouca telha. Boa. Menino calvo, Ney. Nossa, esse aí... O Ney é tipo do menino que nasceu calvo. Nasceu calvo. Se você for ver uma foto aí, você for ver ele de criancinha, bota aquela foto com a camisa do Palmeiras, o Neymar criança, ele já tem a testinha até aqui. Esse é o argumento que ele dá pra falar que não é calvo. Ele falou, galera, eu tenho essa testa desde que eu nasci, eu não sou calvo. Eu acho que o Ney está já dando... caminhando a passos largos rumo à calvície. Aí você vê que, tipo, ele vai fazendo uma marcação, ele fala assim, o cabelo vem até aqui, aí ele corta um restinho aqui pra fingir que tem cabelo, que tem tá cabelo. Ligado? Eu vi careca entrando na barbearia e saindo com cabelo. Menino Ney, pra mim, é Paulo Baia. É Paulo Baia, né? Não tem como, né? Paulo Baia pro menino Ney. Daniel Alves agora. O lateral mais badalado do México. O lateral mais fanfarrão ele do que mundo. Chegou no México e falou, tenho uma relação forte com o México, assisti a Chaves. Você viu o vídeo dele fazendo tacos? Mano, não, e aí o neto do México já lenhou ele, né? Falando, você tem 70 anos, o que você veio fazer aqui, irmão? Seu empresário tá tão fodido assim. Não, e o cara, ele é a famosa abelha que conhece o mel e prefere quis, cocô. Quis experimentar a merda. Quis experimentar a merda. Não, ele quis experimentar o suco de tamarindo. É o calvo Vegeta. É, o calvo Cafu e pra mim ele... Tem uma relação muito forte com o Japão, assistia Dragon Ball quando era criança. Eu acho que os títulos e o futebol que ele já jogou são indiscutíveis. São. Mas, mano, eu vou assumir, eu tenho uma preguiça gigante desse jogador chamado Daniel Alves. Nossa, qualquer notícia muito. Que eu vejo dele, eu só penso... Nossa, e outra, preguiça, e outra, pela mano. Seleção também sempre cansa. Desapontou muita gente pela seleção. Cansa preguiça muito. Ficou conhecido porque fez um gol de falta numa Copa das Confederações contra a África do Sul. Tem muito título na carreira, mas olha os times que você jogou, né? João Santana é calvo? Você era só mais um não, calvo. Velho nesse time. Velho cabeludo, é. João Santana. Daniel Alves, devia fazer implante. Só pra deixar de ser bem. É isso, devia fazer implante. Vamos botar ali embaixo, mano. Vamos, não quero dar moral pro mesmo. Daniel Alves, não. É isso mesmo. É não isso. Tô afim, não. A abelha calva que conheceu o mel e falou: eu gosto de bosta. Daniel Alves. Lucas Moura. Não, Lucas Moura é calvo desde que ele saiu de São Paulo já. Então, mas ele chegou no PSG tentando disfarçar a calvície, né? Com a famosa giletinha, né? Na giletinha, cabeça. Giletinha. Ó, aí ele tinha um cabelinho, mas já tinha um quipazinho. Aí uma hora a testa aumentou. É que já tinha o arco, né? O arco da calvície. É quando faz o arco da calvície, não tem como fugir, não velho. Tem. E além disso, ele tem uma bela de uma cabeça. Olha aí, essa é a foto. Tem uma cabeçona mesmo. Época de PSG ainda, cara. O Lucas tinha potencial pra estourar. E eu acho que faltou alguma coisa pra ele estourar, né? Cabelo. Brincadeira. Eu acho que faltou um negocinho pra ele estourar, mano. Um passinho, né? Um passinho, eu acho mano. Que faltou talvez alguém pra motivar ele também. Pô, o ano que ele melhor jogou, que eu acho que melhor não, mas assim, que ele foi destaque, foi aquele semifinal, né, do Tottenham, que eliminou a... E o Pochettino não pôs ele pra na final. Pô, não agora, a gente final, tem que não convocaram ele pra seleção. Então, mas a gente tem que pensar um bagulho, mano. Ele não era titular desse time do Tottenham, ele não era titular no PSG, ele nunca foi titular na Europa. Por isso que ele não conseguiu vingar. Eu acho que tinha uma categoria... não é muita bola, porque assim, ele... Eu acho que ele tem mais potencial do que realização. Ele é mais mestre dos magos. Só que né? Se a gente tá colocando o Everton Ribeiro em muita bola, a gente tem que colocar o Lucas também. O cara tá lá na Europa, né? Não, então volta ali pra Pera nossa aí, tabela. Também. Volta não pra é? Nossa prateleira. Pô, vai pôr o Lucas lá? Ô, você vai pôr o Everton Ribeiro mas aí, vai mas pôr é, o mas aí é sacanagem você ficar comparando jogadores que estão na Europa com o Brasil, que é sempre o da Europa, você fala, ah, tá na Europa. Não. Eu acho que tem que comparar no ambiente dele. Tipo assim, ó, o Everton Ribeiro no futebol brasileiro destrói. Tá, mas tô querendo dizer que se o Lucas voltasse pra agora pro Brasil, aí é ele ia deitar pra caralho. Não, e outra? Não, não é hipótese. O Everton Ribeiro nunca é muito foi banco louco, do Tottenham nem do PSG. Mas o Magal é muito louco também. Ele mete o pau no Everton Ribeiro e depois fala, destrói. Eu não meti o pau, falei que ele teve uma fase ruim. E é tipo o cabelo dele. Quando o cabelo volta, ele volta a jogar futebol.
Eu lembro de toda a transmissão do Carioca, você falando essa merda deste Everton Ribeiro de titular. Nunca falei, calma, já deu. Jogou 2019 nunca mais. Apenas dois jogadoras desse Flamengo eu critico. Diego Ribas e Vitinho. Nem Arão eu falei mal. O Diego Alves, goleiro, eu nunca falei mal dele. O Diego Alves não, mas o Everton Ribeiro eu lembro toda a transmissão nunca, do Carioca, isso, você xingando ele, velho. Você está completamente entorpecido de... Ainda falando pro Paulo, falando que o Paulo Souza também era lunático de botar ele pra jogar. É, não, lunático ele é. Agora, de botar o Everton. Não, não, Ribeiro, mas bota o Luquinha lá, só... muita bola. Muita bola? Muita bola no Luquinha. Já fechamos aqui, nem precisa do Magal, ele tá muito nervoso. Mas é que eu pensei que a gente podia descer o Everton Ribeiro. Podia descer o Everton Ribeiro pra Mestre dos Magos, porque ele também pode ser uma nova versão de Mestre dos Magos. Não, não tira ele dali. Que é um cara que... Sacanagem pro Everton Ribeiro. Ele ainda não assumiu a telha, é difícil pra ele aceitar, velho. Então, geralmente os Mestres dos Magos, eles não aceitam a telha. É verdade, mas vamos dar moral pra ele. Tá bom. Ele deve estar meio deprimido. Beleza. Só porque você tá bombando no Twitter aí, o Everton Ribeiro. E agora o último. Agora o último, que é o calvo do momento. O calvo dos calvos. Calvo Ele Guedes. Que é apelidado carinhosamente como Calvo Guedes, Roger Calvo, enfim. Eu acho que ele é a Mona Lisa dos calvos. Dependendo de onde você olhar, ou ele tá sorrindo ou ele tá triste. Ou ele tá calvo ou ele tá cabeludo. É, isso é verdade. Não é porque agora... tem ângulos que, ó, ele tá cabeludo ali. Agora, se você pega um outro ângulo... E a verdade é, nenhum dos jogadores que a gente falou teve a calvície revelada por um colega de trabalho. Isso. Foi o do Keyon. Sabendo desse segredo, pegou Olha, ele desprevenido, puta, velho. Ainda, nossa, mano, circulou a cabeça, velho. Tipo, claramente era pra você olhar pra calvície, mas ele fez questão de circular e ressaltar ainda mais. E o olhinho, tipo. O olhinho do cara. Agora, ó, aí ele tá parecendo, nossa, Cebolinha, senhora. Tem três fios de cabelo, velho. É verdade. O a Roger Guedes tá calvo? É calvo aos 25 anos, olha a manchete. Roger Guedes luta contra a calvície aos 25 anos. E agora, sobre o futebol de Roger Guedes, é uma polêmica, porque ele é um jogador que às vezes faz os golaços, mas ele é também facilmente detestável. É, eu vou ser bem sincero aqui, precisa de um implante o Roger Guedes. É, precisa. Porque, mano, desculpa, ele jogou bem quando ele usou aquela camisa 1, 2, 3. Ainda usa. E era tipo, não, ele usa 9 agora. Ele é o camisa 9, desde que ele botou a 9 ele parou de jogar bola. Eu não acho que ele é só mais um calvo. Apenas mais um Roger no futebol? Não, por quê? Porque eu acho que ele não ganhou nada, mano. O que, que ele ganhou, velho? Porrada dos companheiros do Palmeiras. Ele ganhou porrada, ele ganhou hate na internet. E ele agora é isso, é o camisa 9 que não faz gol, que perde pênalti. Eu colocaria ele no... Just another calvo. Just another calvo. Just another calvo. Just another brick. É, another brick on the wall, né? Tem a paredezinha dele, tem um brickzinho ali. Então vocês dois ganharam, né? Eu acho que devia fazer implante, porque, enfim, tá jogando nada, velho. E tá pra feio. Pra mim, tanto faz, tá? Eu não tô defendendo, não. Não, então pode, beleza. Vamos terminar do melhor jeito. Criança de bigode. Vem, criança, palma! Criança palma! De bigode. Você conhece o Roger Guedes? Já jogou no seu time? Já. Você gosta do futebol de Roger Guedes? Não. Você gosta da pessoa Roger Guedes? Não. Você gosta do cabelo do Roger Guedes? Feio pra caramba. Ah, mas, não, mas eu odeio o Roger Guedes. Odeio. Odeia? Não, abre o seu coração. Por que você odeia? Tá no meu rival. Tá no teu rival. Só por isso? Quando era do Palmeiras, gostava. Quando era do Palmeiras, gostava? Mais ou menos. Não gostava. Seu voto vai decidir se o Roger Guedes é o chorume do futebol. Devia fazer implante. Ou devia fazer implante, ou se ele é apenas mais um calvo aí. Just another calvo. Chorume. Que isso. Isso. Cara, a crueldade. É, ele ficou sem graça. Não, não. Ficou sem graça. Também achei que ficou sem graça. Você é muito cruel, criança. Mas a gente gosta. O Brasil gosta. É, palmas pra criança, mais uma vez. 200 mil palmas pra criança. A criança, velho, ela é sincera, pelo menos. É a sinceridade ganha o público. É porque ele fala, mano, foda-se. Vocês querem almoço? Sabe? Tipo, Roger Guedes. É. Roger Guedes, almoço é mais importante. A criança, é isso. Roger Guedes, então, devia fazer implante e assim fechamos a nossa prateleira dos melhores calvos do futebol brasileiro. Quer dizer... De melhores não, né? Dos calvos do futebol brasileiro. Do futebol brasileiro mundial. É, os melhores calvos do futebol mundial. E você agora pode xingar a gente nos comentários, pode concordar. Pode lembrar de outros calvos. Pode lembrar de outros calvos, pode sugerir temas. Parte pode dois do expor calvo. Um amiguinho que é calvo, marca ele, fala, ah, um vídeo pra você. E se inscreve no canal, deixa o seu like, que isso ajuda a gente a ser menos depressivo.
Obrigado, Bolívia. Parece o Mutuca, né? O Mutuca todo atrapalhado. Tá bem atrapalhado mesmo. Bom. É o espírito do Mutuca. Fica aí, Mutuca. É sua homenagem. Tamo junto. Obrigado, família.